Sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Galera, missionária faz falsa profecia e causa rebuliço no mundo gospel. Uma missionária da Assembleia de Deus de Juazeiro do Norte, na Bahia, está envolvida em um escândalo de falsa profecia que gerou revolta de grupos evangélicos. Na profecia, a missionária diz para a filha de um pastor que Deus não quer que ela se envolva amorosamente com ninguém. No vídeo que circula pela internet, a tal missionária faz a profecia e em seguida tenta sair de fininho da situação, após ser requisitado que ela dê explicações sobre suas palavras. Somente no mês de março, houve várias profecias que tomaram conta do mundo evangélico. A mais famosa delas foi a do pastor Ezequias Silva, que pregou que no dia 30 de março o mundo passaria por uma calamidade, onde o anjo da morte iria cavalgar pela cabeça das pessoas, algo que não aconteceu. Até mesmo o pastor Silas Malafaia se envolveu nessa polêmica ao criticar o pastor e outros religiosos que usam o medo da pandemia para criar falsas profecias. Aí mandou uma profecia, depois correu, ela. A senhora, eu queria conversar com a senhora, irmã. Só é mulher no microfone? Tirou o microfone e acabou. Queria que só fosse mulher para conversar particularmente, mas não é. É, tá ali uma infeliz numa falsa profecia, depois correu. Não teve sabedoria nenhuma. Aí tá lá, correu lá. Queria saber se ela fosse mulher pra falar aqui, né? Mas não é, porra. Shalom, galera. Fica de olho no canal que logo logo a gente tá voltando com mais notícias do mundo gospel, religioso e notícias de relevância para o momento. Deixe seu like no vídeo, compartilhe em suas redes sociais, se inscreva no canal caso você ainda não seja inscrito. Sua participação é muito importante para o crescimento do nosso trabalho nessa plataforma. Comente o vídeo. Tchau, tchau.